Olá! Seja bem-vindo a mais uma live aqui no canal Termine Seus Estudos. Como diz o nosso diretor Thiago Dias, bora terminar esses estudos aí. Estamos começando exatamente, ó, no meu relógio aqui, 5h31. Galera, sejam bem-vindos. Deixa eu me apresentar para quem está chegando aí pela primeira vez. Pode ter alguém que está... Oh, professor, é a primeira vez que estou assistindo vocês. Eu sou o professor Thiago Buranello. E toda vez que você abrir o seu YouTube, abrir o seu Facebook, estiver esta pessoa aqui, tá? Thiago Buranello, quer dizer que nós vamos falar sobre língua portuguesa. Por favor, a galera que já está online aí, vai falando o que vocês acham das aulas de português aqui do Termine Seus Estudos, para a galera nova que vai chegando também sentir aquele alto astral. Porque assim, o que a gente aprende aqui, de maneira nenhuma, é restrito apenas ao ensejo. Eu até vou começar falando uma coisinha, que tem uma aluna que sempre comenta ali, eu já estava vendo até uns comentários dela no Facebook, dizendo assim, eu vou insistir até vocês falarem que sim. Ela fala assim, eu preciso de ajuda para o Enem também. Minha filha, aqui, né, a gente ajuda para a vida. Tá? Então, na verdade, por exemplo, o INEP é que organiza essas provas que a gente está mexendo. Tá? Então, o que você vai aprender nas lives aqui comigo de quarta-feira sobre língua portuguesa, você vai poder usar no Enem, na vida, no trabalho, meu amigo, em tudo. Em tudo. Inclusive, semana passada, nós falamos o quanto pensar na redação te ajuda até a entender a questão do cenário político que a gente vive hoje, né? E tudo aquilo que nós vamos continuar vivendo com a questão das eleições. Então, assim, estudar tem a ver com a vida, tá? E, obviamente, a gente firma o compromisso com você de levar um conteúdo de qualidade para que você termine os seus estudos, né? Se você veio parar aqui no nosso canal, é porque você vem pensando nesse seu sonho, que é terminar o seu ensino médio, e veio através desse nome maravilhoso nosso, que é o canal Termine Seus Estudos. Sim, você tem esse objetivo, mas nunca se esqueça que o estudo que a gente propõe aqui vai muito além dessa questão de ficar apenas lá no certificado. Nós vamos te levar até o certificado, nós vamos mostrar o caminho mais fácil para chegar até lá nessa conclusão do ensino médio e também vamos continuar acompanhando você para a vida. Se você procurar nos comentários dos vídeos, você vai enxergar, aí lendo com seus olhos, vários alunos que continuam acompanhando a gente, falando, hoje eu li uma aluna dizendo assim, nós lançamos lá no Facebook o tema da aula de hoje, ela falou assim, ah, professor, eu estudei com você, eu já achava que eu escrevia bem, e as pessoas falavam que eu escrevia bem, mas depois que eu acompanhei suas aulas, não terminei seus estudos, tirei 8 na redação, 8 de 10 pontos, ela tirou 8. E ela continua acompanhando, tanto que estava comentando que ia assistir a aula hoje, ao vivo. Então, assim, estudar é para a vida. Então, já me apresentei, Thiago Buranello, pode procurar no Facebook e adicionar também aí. E sejam bem-vindos, vá mandando um boa tarde para a gente aí. Olha lá, a Renata mandou um instrumento musical aí de boa tarde. Vilma, boa tarde, meu querido. Vanessa, estou ansiosa para saber o resultado. Nós também, mas hoje nós vamos falar já da vida nova. Vida nova, vamos pensar na redação. Queria começar a estudar com vocês. Muito bem, como faço? Maxwell, belo nome, Maxwell Barbosa. Fique atento aí que o pessoal já vai te mandar uns recadinhos aí. Galera, falando em recadinhos, primeira coisa, o pessoal vai deixar um linkzinho na descrição para você preencher, fazer um cadastro ali, na verdade, né? E você vai ficar recebendo notícias sobre esse processo de terminar os estudos. Tudo que você quer saber, aulas de português, dicas de redação, tá? Resolução de exercícios, tudo que envolve esse término do ensino médio, todos esses caminhos aí, até as pedras, né? Passar por todas as barreiras até chegar no seu tão sonhado diploma, você vai receber através dos nossos e-mails. Beleza? Então, clique aí no link da descrição, faça o seu cadastro que você vai receber dicas. Paga alguma coisa para receber essas dicas? Nada! Tá? Então, pode clicar sem medo, não é vírus, tá? Não vai aparecer foto minha, você não vai se assustar, tá? Faça o seu cadastro que eu, Thiago Buranello, e o professor Thiago Dias, nosso diretor, vão chegar mensagens nossas para vocês com o melhor conteúdo para você terminar o seu ensino médio. Beleza? Já está lá, Ju? Já está lá. Então você pode sair clicando aí. Beleza? Olha lá, o André falando, vocês são ótimos. Giovana, bora aprender. Vamos lá então.
Galera, o que nós estávamos falando? Tá? Quem assistiu semana passada, nós estávamos falando já sobre a redação. Bom, e para você que chegou hoje, não tem problema. Ai, meu Deus, tem a ver com semana passada? Relaxa, relaxa. Que aqui você entende sempre. A gente sempre pensa em todas as pessoas. A gente pensa que a gente tinha que atingir o aluno que estava assistindo a gente semana passada e a gente pensa que tem gente que está chegando agora. Então é o seguinte, semana passada, tá, nós começamos a falar sobre como planejar a redação desde já. Como pensar em melhorar a sua escrita, como pensar em escrever melhor desde já. Muita gente acaba sofrendo para escrever uma redação porque acaba deixando para pensar nisso próximo da prova. E aí a gente tem que enxergar uma vantagem. Qual é a vantagem da pessoa que está online nesse momento para aquela pessoa que não está online ou aquela pessoa que não vai assistir esse vídeo depois, que o vídeo fica gravado? Qual é a vantagem de vocês que estão assistindo ao vivo ou a vantagem de você? É você mesmo que está assistindo gravado. Qual é a sua vantagem? A vantagem é que você está planejando, tá? Planejando. Claro que na nossa vida algumas coisas acontecem de última hora, mas quando que nós não piramos, quando que nós não surtamos, quando que a gente aproveita, quando que a gente fica na paz? Quando a gente planeja, né? Vou fazer uma viagem, meu Deus do céu, nossa, aconteceu esse imprevisto. Mas se você planejou, você consegue resolver aquilo muito melhor. Com o professor é a mesma coisa. Se o professor planeja o que ele vai trabalhar numa aula, podem acontecer imprevistos no meio do caminho. Mas se eu tenho a minha aula planejada, eu tenho controle da situação. Tá? Eu tenho controle da situação. Só abrindo até um parênteses em relação a isso, nós estávamos assim, super ansiosos para fazer uma live especial no domingo do dia da prova. Era a live da vida. Né? E aí, a tecnologia deu um bizinho no computador. Meu, a gente não conseguia entrar online, a gente ia usar uns outros recursos. Não, vamos com isso aqui mesmo, ligamos uma câmera velha, vamos embora. Fizemos por quê? Apesar de todo o imprevisto e a correria que a gente ficou aqui, coração acelerado, né, eu consegui dar a aula, por quê? Porque o conteúdo que eu havia preparado, tá, estava aqui, ó, já na minha cabeça. E olha o que eu disse, o conteúdo que eu havia preparado. Então, o segredo de tudo, na verdade, está em se preparar. Então, eu tenho um sonho, terminar o ensino médio, ok. Eu preciso passar pela prova de redação, ok. Eu não posso fugir da prova de redação, ok. Então, o que é que eu vou fazer para escrever bem? Primeira coisa, você já está aqui, tá? Então, a partir de agora, você, junto comigo, vai começar a pensar em redação. Bom, muita gente diz assim... Ah, escreve bem aquele cara que sabe ler. Só que às vezes a gente não entende. Meu, de onde que o povo tirou isso aí? De onde que o povo tirou que para escrever bem tem que ler? Gente, se eu chego numa criança e falo assim, escreva um texto instrucional. A criança vai falar assim, ah, como assim, texto instrucional? Escreva um texto no formato de uma receita. Se a criança nunca leu uma receita, nunca viu um livrinho de receita, ela não vai saber a ordem. Você, adulto, por mais que cozinhe mal pra caramba, né? Cozinhe mal, já estraguei, tipo, uma receita eu fui fazer uma vez que era cookies de Nutella. Era só farinha e Nutella e alguma coisa lá. Eu já até esqueci o que era, deve ser ovo, não sei. Eram três ingredientes. Eu consegui estragar. Deu tudo errado. Mas, enfim. Então, mesmo que você cozinhe mal, se eu falo para você, escreva uma receita. Você já sabe o seguinte. O que é que vem primeiro? Os ingredientes. O que é que vem depois? O modo de preparo. Ou seja, você já conhece a sequência. Se eu digo a uma criancinha, escreva uma receita. Talvez ela não saiba que tem que começar primeiro com os ingredientes e depois com o modo de preparo, dependendo da idade da criança. O que eu quero dizer? Por que, que as pessoas dizem assim? Tem que ler para escrever, tem que ler para escrever. Não é só para melhorar o seu vocabulário. É primeiramente para você conhecer o formato do texto. O que é que tem que ter primeiro? O que é que tem que ter depois? Beleza? Então, se você souber ler textos e identificar algumas coisas, você vai saber escrever. Porque se eu falo assim, ó, escreva uma frase de opinião. Se você não sabe ler
e achar, no meio de um monte de frase ali, qual é a frase que é de opinião mesmo, você não vai saber escrever. Então, primeiro você tem que saber encontrar. Maravilha? Então, bora lá, nós vamos começar agora, então, como se preparar desde já para a redação. Olha como que é fácil, fica esperto, agiliza os dedinhos aí, porque você vai interagir comigo, você vai responder. Preparados, sim ou não? Deixe seu joinha, diga aí sim se você está preparado. Vamos começar a nossa explicação para valer. Olha lá, passos para você escrever bem. Você tem que conhecer a IOCA, tá? Você tem que conhecer a IOCA. Bom, o que é essa IOCA? Eu que inventei, tá? Essa palavra em vermelho ali foi eu que inventei. É para a gente gravar mais fácil. Essa IOCA é assim, ó. Para você escrever bem, você precisa diferenciar informação, opinião, citação e argumento. Repetindo, tá? Você tem que saber informação, achar a frase de opinião, saber fazer uma citação e argumentar. Muito bem, a galera já mandou o joinha lá. Então, olha só, vamos começar relembrando um trecho que eu mostrei semana passada. Vamos lá, ó. Pode colocar, Marcos, o próximo aí, o outro. Isso, olha lá. Acompanha a leitura comigo. Olha essa frase. Os negros sofreram por muito tempo uma verdadeira segregação racial ao redor do mundo, baseado num conceito sem fundamento de que raça negra seria inferior à branca. Então perceba que você tem ali principalmente uma informação. Semana passada até comentei ali que a gente tem umas palavrazinhas que dão uma ideia até de opinião, mas veja que essencialmente eu tenho uma informação. Qual informação? Que os negros sofreram ao longo da história. Tá? Essa é a primeira frase. Veja, eu tenho que saber ler e identificar uma frase de informação. Agora, acompanhe embaixo e perceba o seguinte. Ó, infelizmente, mesmo após o fim da escravidão, ainda é frequente a discriminação racial, perpetuando uma série de prejuízos aos afrodescendentes. Então, veja, quando eu coloco que mesmo após o fim da escravidão, ainda perpetua, ou seja, ainda continua, tá, esse preconceito, eu estou já mostrando a minha opinião. Palavra que demonstra opinião nesse caso, tá? A palavra infelizmente. Perceba que, ao trazer essa palavra infelizmente para o texto, eu já demonstro de cara que eu não concordo com toda essa questão que o negro vive na sociedade. Viveu no passado e vive até hoje. Beleza? Então, primeira coisa que eu quero que você saiba identificar. Frase opinativa, tá? E frase informativa. A frase informativa, ela tem que ser puramente com informação, sem opinião nenhuma. Tá? O objetivo da frase é só informar. Parte opinativa, eu posso até trazer uma informação. Tá? Eu posso trazer uma informação, mas no meio dessa informação vai ter a minha opinião. Beleza? Ficou claro até aqui? Tranquilo? Coloca na tela cheia, Marcos, um pouquinho. Ó, olha só. Para a gente resumir, então, o que a gente aprendeu semana passada e para quem está vendo pela primeira vez agora, presta bem atenção aí, ó. Vou dizer uma frase mais informativa. Ó, vou inventar, tá? Com licença aí, vou apenas inventar. Tá? 7 a cada 10 adolescentes de 10 a 14 anos já consumiram bebida alcoólica alguma vez. Tá? Então eu coloquei 7 entre 10 adolescentes na faixa etária de 10 a 14 anos já experimentaram bebida alcoólica. Veja, é uma opinião minha? Não. É uma frase informativa. Eu estou informando para você que tantos adolescentes de determinada idade já consumiram. Ah, beleza? Bom, aí eu venho e coloco assim. Tendo em vista que o alcoolismo é um problema de saúde pública,
Veja que eu continuo dando informação. Só falei que o alcoolismo é um problema de saúde pública. Não falei mais nada. Tendo em vista que o alcoolismo é um problema de saúde pública, é preciso orientar a juventude sobre os males causados pela bebida. Opa! Se eu disse que é preciso orientar a juventude sobre os males causados por essa bebida, eu já disse o quê? Se eu quero orientação e se eu disse que tem males, opa! É sinal que eu acho massa a juventude sair e encharcar? Não! Não, beber, cair, levantar, meu amigo, não! Por quê? Porque primeiro eu dei uma informação que tanto e tanto jovens já experimentaram bebida alcoólica. Depois eu disse que o alcoolismo é um problema de saúde pública e por isso a juventude precisa conhecer quais são esses males. E aí fechou. Já é a minha opinião. Por quê? Porque eu disse que a bebida traz um mal à saúde, causa um mal à saúde desses adolescentes. Beleza? Não só dos adolescentes. O cara assiste a live e fala assim, ah, só para os adolescentes faz mal, já vão sair encarcando aqui. Tá? Estou exemplo, o meu texto estava falando sobre os adolescentes. Beleza até aqui? Diga aí se estão entendendo, se está beleza, qualquer pergunta, mande aí. Vamos lá, ó. Regina Maria, boa noite, já mandou um boa noite. Isso aí, quem mais alguém mandou? Entendi, Bruno Ribeiro já mandou, entendi. Vamos lá, continuando, na tela lá então, ó. Agora, nós vamos continuar. O IOCA é informação, opinião, e o C é citação. O que é a citação? Galera, presta atenção, os dois últimos ali, ó, citação e argumento, eles têm a ver um com o outro. O que é a citação? Eu dei uma opinião, não dei? Eu dei uma opinião. Então, opa, Cláudia, obrigado pelos coraçõezinhas. William, amo suas aulas, Regina, valeu. Ó. Então, olha só, quando eu faço uma citação, eu cito alguma pesquisa, tá? Para provar aquilo que eu quero defender. Então, eu quero defender, por exemplo, tá, que realmente a bebida alcoólica faz mal à saúde. Tá? Então, eu quero provar isso. Bom, mas como que eu vou provar para o meu amigo cachaceiro? Como que eu vou provar para o Zé Pé de Cana que a bebida realmente faz mal? Como que eu vou provar para o meu amigo cachaceiro que se ele não der exemplo para o filho dele adolescente vai encher o caneco? Eu preciso mostrar alguma pesquisa. Aí eu venho e coloco assim no meu texto, por exemplo. De acordo com dados publicados pelo Ministério da Saúde, tá? A maioria dos adolescentes experimentou pela primeira vez bebida alcoólica na própria casa. Uhum. Então, o que eu fiz? Eu citei, de acordo com o Ministério da Saúde, tá? A maioria dos adolescentes experimentou pela primeira vez bebida alcoólica em casa. Então, o que eu quero dizer? Se a minha opinião é que a bebida faz mal, eu quero defender que esse jovem ele precisa saber disso. Aí, como é que eu vou convencer o meu amigo lá pé de cana, então, que a bebida faz mal? Eu já vou mostrando, então, que de acordo com uma pesquisa, muitas vezes os jovens que acabam entrando nesse alcoolismo, né, nesse vício, não é pode beber de vez em quando, né, mas o adulto. Mas o jovem ele vai entrando nesse vício, por quê? Porque muitas vezes aprendeu em casa. Então, eu citei a pesquisa para quê? Para ter força com o meu argumento. Para aquele argumento ter força, mas não é minha força, não que eu sou magrelo, mas para ter aquela força ali mesmo na argumentação, uma argumentação poderosa. Então, não adianta, sabe aquela pessoa que você quer discutir, quer ficar discutindo e a pessoa não entende? Né? Você começa a discutir com a pessoa e a pessoa não, discorda de você. Aí quando você fala assim, não, mas está no papel, está comprovado. Olha aqui a pesquisa. Quando a pessoa olha a pesquisa, você fez o quê? Você fez uma citação. Então, fazer uma citação é mostrar uma pesquisa, tá? É mostrar alguns dados que foram colhidos. Ah, eu vou falar de acidente de trânsito. Eu falo assim, nossa, o celular hoje é o que mais faz ter acidente no trânsito. O celular hoje causa mais acidente do que bebida alcoólica. Você vai acreditar em mim? Não vai. Mas se eu falar, de acordo com dados da polícia rodoviária, o uso de celular tem sido uma das causas que mais tem gerado acidente, à frente até do consumo de bebidas alcoólicas. Então, se eu disse que está lá
no site, ou né, dados da Polícia Rodoviária, eu fiz uma citação. Ok? Vamos resumir? Momento resumo. Momento resumo. Ó. Então, informação é quando o texto traz puramente informação. Então, normalmente, no início da sua redação, olha lá o Ioca, no início da sua redação, você vai trazer mais para o leitor informações. Aí, opinião é quando eu, além de informar, eu trago também no meio dessa minha frase, tá, a minha opinião. Tá? Eu coloco alguns termos ali que mostram aquilo que eu penso, aquilo que eu acredito. Tá? E depois, no meio do texto, para convencer esse meu leitor, eu posso fazer, por exemplo, citações. A citação, ela vai trazer uma força, lembra que eu falei de mim, ó, vai trazer uma força para a sua redação. Por quê? É algo que defende a sua opinião, mas não é algo que você está dizendo. Você está comprovando com algo que alguém disse, com algo que alguém pesquisou. Fechou? E aí nós vamos encerrar já já, agora pensando no argumento. Mas antes, vamos ler na tela que eu preparei para vocês mais um exemplo de citação. Vamos lá, Marcos, na citação. Olha lá, ó. É, de acordo com dados da Polícia Militar. Então, não sou eu, não inventei isso. Tá? Não inventei. Se você procurar na internet, você vai achar depois. Tá? Então, de acordo com dados da Polícia Militar, 70% dos presos que saem da cadeia cometem algum crime novamente. Opa! Tá? Então, eu citei isso. Tá? Eu citei. Ao contrário, ou seja, se eu disse que 70% dos caras que saíram da cadeia cometem crime de novo, ao contrário disso, apenas, olha a minha argumentação, já estou chamando a atenção, apenas 20% dos menores que sofrem medidas socioeducativas voltam a delinquir. Logo, percebe-se que as medidas que trabalham com a educação são mais eficazes. Então, o que, que o texto disse? Eu citei a polícia, dizendo que a maioria dos adultos que saem da cadeia cometem crime novamente, e eu disse que, de acordo com as pesquisas também, só 20% dos menores que não foram presos, mas sofreram medidas educativas, só 20% voltou para o crime. Pô, então, o que, que eu tiro de conclusão disso? Que a cadeia é que educa? Não, pô. Se de 100%, 70% volta a cometer crime, a cadeia não está educando. Se de 100%, só 20% dos jovens voltaram para o crime, quer dizer que a medida socioeducativa, por mais complicado que seja no nosso país, às vezes não, o menor às vezes não é, não, às vezes ele não sofre nem essa medida socioeducativa, pelo menos a gente vê que ele está funcionando mais. Tá? Mas enfim, a gente não vai ficar discutindo agora se você concorda com esse negócio de punir o jovem ou não. Mas olha lá, como que eu faço uma citação então? Eu sempre coloco a informação no começo. Tá? Para você fazer uma citação, não sei se você percebeu, você sempre tem que colocar, ó, deixa, pausa dramática aqui, ó. Janiele Guedes, se eu falei errado seu nome, perdoe. Ó, Janiele Guedes, olha lá. Nunca coloquei nenhuma citação na minha redação. Agora acabou de aprender. Tá? Então fique esperto aí. Se você já fez a prova esse ano e pegar o resultado e passou, amém. Até porque eu disse que não é obrigação fazer citação, tá? Fique tranquilo também. Não é obrigatório fazer citação. Mas, se você não fez a prova, vai fazer o ano que vem, já está com a gente, fica tranquila, que agora você aprendeu a fazer citação. Tá? Não é obrigatório fazer citação, mas se você fizer, isso é muito bom. Por quê? Porque aquilo que eu falei, dá força para o seu texto. Quer falar, Ju? Vamos lá. O Anderson Xavier está perguntando se ele pode usar os dados que vem no texto de apoio dentro da redação. Ó, será que eu posso usar os dados que tem no texto de apoio? A prova, geralmente, para quem está chegando agora, né, não fez a prova ainda, a prova sempre traz alguns textos ali. Eu posso usar aquilo? Posso. Ah, principalmente dados numéricos. Como que é o nome dele? Jean? Anderson. Nossa, Jean, tudo igualzinho. Ó, Anderson, é o seguinte, você pode sim, você não pode copiar frases. Por isso que é mais legal e mais interessante você usar gráficos, tá? Que aparecem na prova ali. Beleza? Bom, então vamos lá. Coloca lá na citação, Marcos, um pouquinho. Eu estava dizendo o seguinte,
Agora você aprendeu a fazer citação, né? Eu fiz a pausa aqui porque a nossa colega disse que nunca tinha feito e agora ela vai fazer. Quando você for fazer citação, você tem que começar a frase assim, tá? De acordo com... Daí você vai falar, de acordo com informações de tal lugar, de acordo com dados de tal lugar, ou você vai escrever segundo tal coisa. Então, segundo dados da polícia, segundo informações publicadas em tal lugar. Então, ou de acordo com, ou segundo tal coisa. Citação começa sempre assim. E agora, nós vamos lá para a parte do argumento. Tá? É quando eu continuo dando a minha opinião. Olha só. Vamos, pode deixar minha carinha um pouquinho aí, que eu vou falar. Vou falar com a galera aqui. Esse texto que está... Vou falar com você. Esse texto que está aparecendo aí, que já nós vamos ler, ele é chamado de argumento por raciocínio lógico. Como assim? Começa a perceber no seu dia a dia, quando você for ler, esses raciocínios lógicos que rolam no meio do texto. Como assim raciocínio lógico, gente? Ó, vamos supor que a nossa redação está falando sobre bebida alcoólica, então, que isso não é legal, que a bebida alcoólica na juventude, ali, na adolescência, não é bom. Tá? Ou o alcoolismo é um problema de saúde pública. Ninguém está falando que não pode beber. Tá? Mas a gente está falando do vício mesmo, tá? Então, olha só. O que você vai fazer? O que é um raciocínio lógico? Meu, se o alcoolismo é um problema de saúde no Brasil, por que que pode passar propaganda disso na televisão? Né? Porque o adolescente tem... Tem algumas coisas, ó, pausa aqui, o adolescente ele tem algumas coisas. Uma coisa que o adolescente tem na barriga é verme. Porque o adolescente come pra caramba, né? Ó, vê tudo. Se você tem filho adolescente, bom, Marco, voltou a mim. Se você tem filho adolescente, ele deve comer fine, sabe o que é fine? Aqueles uns negocinhos, umas minhoquinhas assim, né? As minhoquinhas, né? Deve adorar juntar a galera para comer pipoca com brigadeiro. Você também gosta, né? Mas é que eles comem tudo uma vez, né? Então tem verme ali, né? Porque o cara às vezes se reúne para assistir alguma série Netflix, ele come pipoca com brigadeiro, toma lá refrigerante adoidado, come chips, come Nutella de colherada e ainda para dar aquela matada, pega aquelas dentadurinhas assim doce ou esses fine que é meio cítrico, vermelhinho e meio cítrico. Fih, tem verme, tá? Então, o adolescente, olha lá, é verdade. O adolescente, ele tem verme e também ele tem, pô, ele tá no auge ali, né, da ticracatica, tá no auge da ticracatica. Então, você imagina, o cara tá lá assistindo televisão em qualquer horário, se bem que hoje, né, qualquer lugar ele pode acessar isso, mas vamos pensar no sentido da propaganda mesmo. O cara tá lá assistindo TV, propaganda de cerveja, o que o cara vê? Mulher, né? Felicidade. Então, pô, o cara tá com verme e só tá pensando na mulherada, né? Pô, você acha que isso não vai incentivar ele a querer beber cada vez mais? Né? Pra se impor, nossa, olha só como é massa, tá, mulherada, gostosona ali. Então, qual é o argumento de raciocínio lógico? Se o alcoolismo é um problema de saúde, tá? Por que que pode ter propaganda publicamente? Porque se vocês pararem para pensar, o cigarro também é um problema de saúde, né? O cigarro também é um problema de saúde, mas não se faz propaganda publicamente de cigarro mais, né? Ah, Thiago, mas as pessoas não vão deixar de tomar cerveja, o adolescente não vai deixar de tomar cerveja porque não está tendo propaganda mais. Ok, mas pelo menos então não está tendo propaganda. Igual a questão do cigarro. Tem gente que... Vai me dizer que o povo não fuma mais agora? Tem gente que fuma, mas... Está proibida a propaganda, ou seja, está proibido a exaltação de algo que não é bom. É isso que eu quero dizer que você vai colocar no seu texto. Se eu não posso exaltar o cigarro, por que que eu posso exaltar o álcool? O cara quer fumar, fuma. O cara quer beber, bebe. Né? Então, olha como ficaria o meu argumento de raciocínio lógico. O raciocínio lógico é porque eu vou falar, se não pode fazer propaganda de cigarro, então não é legal fazer também de bebidas. Vamos lá. Agora, para tirar minha carinha. Vamos lá. Tum. Ó. O alcoolismo é um grave problema de saúde pública no Brasil. Apresentei informação, né? Então, agora vem o meu argumento. Assim como não é permitido fazer propaganda publicamente de cigarro,
as formas de divulgação de bebidas alcoólicas deveriam ser proibidas definitivamente. Então, eu disse o seguinte, se não pode vender, se não pode fazer propaganda publicamente de cigarro, as formas de divulgação de bebida também devem ser proibidas. Tá? Volta aqui, Marcos, pode expor até na tela cheia. Então, galera, o que você conseguiu perceber? Tá? Olha só, informação, no começo do texto, muita informação. Aí você, junto com a informação, o que eu faço? Eu vou colocando a minha opinião, né? Para dar uma força na minha opinião, o que eu posso fazer? Eu posso usar uma citação, tá? E um argumento é o quê? Olha o fine aí, a Rita mandou um fine. E olha a galera, para a galera ver o fine ali, ó. Olha lá, vai essas minhoquinhas aí mesmo. E aí, a minha argumentação, então eu posso usar um raciocínio lógico. Perceba que tem uma colega que escreveu lá, eu nunca fiz citação no texto. Ok, perceba que esse momento que eu disse agora do alcoolismo em relação ao cigarro, eu não tirei de gráfico nenhum, por exemplo. Eu usei o raciocínio lógico. Então, numa redação, você pode se basear em outros textos, fazer aquela citação e você pode trazer aquilo que está dentro de você, como eu fiz agora. Então, não se esqueça da ioca, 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 ó. Vontade de comer pipoca, ó. Ioca, informação, tá? Opinião, citação e argumentação. Primeiro passo, antes de você escrever informação, opinião, citação e argumentação, antes de você sair escrevendo, eu quero que você separe textos que você encontra, opinião, citação e tudo mais. Beleza? Então, vasculhe aí na internet depois, leia notícias, tá? Coloque aí textos de opinião, coloque no Google textos com citação, coloque no Google textos informativos e vá lendo. Vá colocando cada um dessa ioca aí, textos com informação, textos de opinião, texto com citação, texto com argumento. Leia textos desse tipo primeiro, para depois, quando você for escrever, você vai ver que vai ficar muito mais fácil. Valeu, galera, valeu, valeu, valeu. Quantas linhas tem que ter na redação? Isso aí, se for a nossa redação do Enseja, o máximo é 30 e a gente aconselha os alunos a passar de 15, beleza? Isso não é a regra da prova, a regra da prova é 5, mas eu falo para os alunos sempre passar de 15, 20, beleza? Isabela Alves, ama as aulas, valeu, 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 valeu. Tem alguma diferença a redação do Enseja para o Enem? É o mesmo estilo. O que diferencia é o valor das notas, tá ok? Cada um tem um valor. Mas o estilo do texto é o mesmo. Os dois são dissertação, tá? Os dois são textos dissertativos e argumentativos, beleza? O que mais ali? Posso usar nossa, não sei nem pronunciar isso aí, minha filha. Odiernadamente na introdução dele, acho que se encaixar, acho difícil encaixar, você não cabe não, é melhor deixar quieto, tá? Muito obrigado pela aula top, Lucas Souza, obrigado, Lucas Souza, pelo lindo. O outro falando que fez 17 linhas, tá ótimo, tá? Não pode colocar a palavra hoje na redação? Depende, tá? Não é legal começar. Hoje em dia, isso aí todo mundo começa assim. Lá no meio do texto, por exemplo, você pode colocar assim. Percebe-se que hoje o adolescente está assim. Aí tudo bem. De acordo com pesquisas, hoje o que mais acontece na sociedade é isso. Então você pode usar. Beleza? Numa boa. Obrigada, ótima aula, valeu. Meu professor falou que não, então, né, viajou, tá? Pode usar hoje, sim. Não pode começar. E repito, não é que não pode começar, é que é clichê, é normal demais começar com hoje em dia. Talvez os professores, às vezes, querem falar que algo é clichê, só que eles assustam o aluno e falam assim, não pode, parece que você pecou. Né? Parece que você pecou, você já vai para o inferno. Não, relaxa, você vai para o paraíso ainda, tá? Pode escrever hoje. Agora, é bom evitar de colocar na introdução, principalmente a expressão hoje em dia. Lá no meio do texto, se você for citar algo que acontece realmente na atualidade, não tem problema nenhum. Beleza? Parabéns pela aula. Vou voltar a estudar. Estou gostando muito das suas aulas. Valeu! Mais alguma coisa aí, meninas? Tranquilo? Né? Galera,
Obrigado, obrigado, Giovana. Obrigado, ótima explicação. Valeu. Fico muito feliz por ler esses comentários de verdade. A gente fala assim, ah, a pessoa está querendo ler, sabe por quê? Para a gente ficar se achando, né? Nada disso. É porque realmente o que nos move, você está tendo essa aula inteiramente gratuita para você, tá? E o que nos move realmente é esse amor à educação. Tá? Então, a gente que está aqui desse lado, né? A gente tem uma galera aqui trabalhando junto para fazer essa produção dessa aula com vocês. A gente ama fazer isso, a gente ama educar. Agora, qual é o combustível de tudo isso? São esses comentários. Olha, que momento romântico, hein? O nosso combustível, na verdade, são os comentários de vocês. É saber que aquilo que eu estou falando não está indo em vão. Está servindo para alguém, está servindo para mudar a sua vida, está servindo para mudar o seu pensamento, está servindo para você lutar pelos seus sonhos. Por isso que a gente sempre fala para comentar, porque isso nos abastece e faz com que a gente tenha mais vontade ainda de estar aqui. Beleza? É com esse momento romântico que eu me despeço de vocês e volto semana que vem. Não deixe de se cadastrar aí no link que está aí embaixo. Não deixe de se inscrever no nosso canal, tá? Se inscreva lá perto no vermelhinho, inscrever-se. Clique no sininho também para ativar, porque quando a gente estiver ao vivo você vai receber a notificação. E faz o que também? Vai lá no Facebook, que sempre tem umas novidades, umas enquetes, umas coisinhas legais para a gente conversar lá no Face também. Valeu, sou o professor Thiago Buranello, termino seus estudos, beijos e abraços, obrigado, tchau, tchau, tchau.